Bem-vindo à cidade de Ilhéus, no sul da Bahia. Seja bem-vindo também ao canal Tony na Trilha. É isso aí. Hoje estou trazendo mais um vídeo informativo para você. Olha só, estou aqui em cima da ponte Lomanto Júnior. Cheguei até esse ponto aqui para preparar mais um vídeo para você aí, já que daqui a gente consegue ter uma visão panorâmica aí de parte do centro da cidade, entre outros bairros. E também a gente pode ver esse espelho d'água maravilhoso, que é o Rio Cachoeira, chegando aqui ao litoral de Ilhéus. Vou estar mostrando um pouco a você aí, né, os efeitos da enchente ainda aqui na cidade de Ilhéus, principalmente aqui na Baía do Pontal, em todo o entorno aqui da Baía do Pontal, tá bom? Ali fica o finzinho ali da Avenida Princesa Isabel. Fica ali bem próximo ao terminal urbano aqui da cidade. Como você pode ver aí, ó, espelho d'água maravilhoso aí. Também você pode observar na imagem aí, a tonalidade da água continua ainda muito escura, né? Devido aí o Rio Cachoeira, que ainda se encontra com um volume grande de água. E também ainda tem muito material descendo aí, né? Enquanto o rio estiver cheio, não tem jeito. Sempre vai estar descendo aí esses resíduos aí. E também muita baronesa triturada aí pela força da água, né? A baronesa ela não consegue mais chegar inteira, ela chega aí aos pedaços. Porque é um trajeto muito grande que ela faz rio abaixo, né? Com toda a velocidade da água. E aí esse material acaba chegando triturado. Parte dele acaba chegando nessa situação aqui no litoral de Ilhéus. O céu, como você pode ver aí, continua ainda nublado. Olha só, agora eu estou do outro lado da ponte. Aqui na frente fica a Baía da Sapitinga. Um pouquinho depois da Baía da Sapitinga, antes de passar pela ponte Lomanto Júnior. Uma vegetação muito bonita aí, né? Toda essa área em volta ao rio aí é uma área de manguezal. Olha só a velocidade da água descendo aí. Descendo aí, trazendo todos os resíduos aqui para o litoral de Ilhéus. Prefeitura de Ilhéus que já começou o trabalho de limpeza das praias, né? Operação Praia Limpa. Estamos aí em pleno verão. A cidade aí recebendo muitos turistas, apesar da situação da chuva dos últimos dias. A cidade continua recebendo turistas, visitantes. É, continua também aí mantida de pé a programação dos navios. Só que o navio quando chega, os turistas são orientados aí a não descer, né? Porque a cidade aí se encontra aí muito bagunçada devido aí parte de deslizamento de terra, né? Então tudo isso acaba deixando a cidade um pouco bagunçada, vai demorar um bom tempo aí até arrumar a casa de novo. Mas é isso. Cidade litoral que tem rio aí, sempre acontece essa situação. Então você pode ver aí, um espelho d'água, água muito barrenta, um cheiro de lama muito forte, né? Porque o rio acaba trazendo tudo aí. Agora já estou aqui em outro ponto. Daqui agora a gente consegue ver a velha guerreira aí, né? A ponte Lomanto Júnior. Lomanto Júnior. Também com a avenida Lomanto Júnior, que tem o início do outro lado. Essa ponte aí, por muitos anos, foi a única ponte que fez ligação aí Ilhéus Pontal. Nos horários de pico aí era terrível. Essa era a única ponte aí que você conseguia fazer esse trajeto. Então era um congestionamento muito grande aí. Mas hoje, com a ponte Jorge Amado, tudo isso mudou. O trânsito está uma beleza. Trouxe muita mobilidade para o trânsito aqui na cidade de Ilhéus, a chegada da nova ponte, né? Segue aí, ó, espelho d'água, céu bastante nublado. Cidade de Ilhéus ainda sobre o efeito das fortes chuvas dos últimos dias. Foram 8 dias aí de muita chuva. Ainda há previsão de chuva para os próximos dias, mas agora é um volume menor. Uma chuva que pode cair mais distribuída, né? Também não é possível, né? Depois de tanta chuva, pelo amor de Deus. Ali na frente, ó, fica a Bahia Pesca, muitas embarcações. Lembrando que todas essas embarcações de pesca aqui de Ilhéus não estão saindo, né, para o mar devido ao perigo que está de muito vento, ondas grandes. Então os pescadores ficam aí no período de férias, né? Férias forçadas. Não podem sair para pescar devido ao mau tempo.
E algumas embarcações também estão sem poder sair devido à quantidade de sujeira que fica em volta dos barcos. E aí o pessoal também vai ter que fazer todo um trabalho de limpeza para tirar aí o excesso de baronesas e resíduos que desce e acaba ficando presa em volta dos barcos, né? Então, tudo isso leva tempo e dá muito trabalho. Aqui agora, pessoal, eu já estou na Baía da Sapitinga, né? Eu estou aqui no bairro da Sapitinga e essa frente aqui é conhecida como Baía da Sapitinga. Aqui, ó, à nossa esquerda, lá na frente, fica o encontro do rio Santana. O rio Santana está saindo ali, se encontrando com o rio Cachoeira aqui nesse ponto, tá bom? Aqui à nossa direita aí na frente, ó, é o rio Cachoeira descendo. Daquele lado ali que eu acabei de mostrar, passa pelo fundo, né? Pela frente da cabeceira do aeroporto, é o rio Santana. Esse rio que ele passa aí pelo Rio do Engenho e deságua, né? Se encontra com o rio Cachoeira aqui nesse ponto. E junto eles descem aí, formando a baía aqui da Sapitinga. Depois da ponte do Lomanto Júnior, forma a Baía do Pontal. E depois da ponte Jorge Amado, toda essa imensidão de água aí se encontra com o Oceano Atlântico, aqui no litoral de Ilhéus. Beleza? Então é isso. Ilhéus e sua trajetória de água aí, né? Aqui do lado tem um atracador aí, onde fica aí algumas embarcações particulares. Essas embarcações aí não são de pesca, são embarcações aí que fazem passeio náuticos, tá bom? Aqui em Ilhéus está acontecendo agora muitos passeios aí para Rio do Engenho, Pedra de Ilhéus, enfim, tem muita gente aí fazendo passeio e são passeios aí muito bom para quem não conhece essa região. E aqueles barcos ali também, ó, não podem sair porque estão aí em meio a um emaranhado de baronesas. Agora eu já estou aqui na Baía do Pontal, já bem próximo aqui à ponte Jorge Amado. E aqui já existe uma concentração bem maior aí de baronesas. Já estamos aqui bem próximo da boca da barra, né, onde o Rio Cachoeira se encontra aí com o oceano, ali entre a Praia da Avenida e o Morro do Pernambuco. E olha só, todas essas embarcações aí acabam ficando impedidas de sair, né, devido ao excesso de resíduos aí, de baronesa e tudo mais. A baronesa, para quem não conhece, é uma planta que cresce no espelho d'água aqui nos rios da nossa região, né? E ela cresce com muita abundância aí, espalha por todo o rio, toma conta de tudo. E quando chega o período de cheia dos rios, não tem outra situação, né? Todo esse material acaba descendo aí com a força da água e acaba vindo parar aqui no litoral. É uma planta bem leve, tá bom? É uma planta bem leve aí. Então ela não afunda, ela fica no espelho d'água aí. Em poucos dias também ela entra em decomposição, mas o excesso dela tem que ser retirado porque causa um mau cheiro muito grande, né? E é isso. Lá na frente o Morro do Pernambuco, aí à frente também a ponte Jorge Amado, Tony na Trilha, aqui na cidade de Ilhéus, no sul da Bahia, trazendo mais um vídeo informativo. Já peço a você que deixe o seu like nesse vídeo, compartilhe esse vídeo também com a geral, tá bom? Bota o dedo aí, já deixa aí o seu like. Forte abraço aí a todos os inscritos, todos que estão chegando aí no canal recentemente, sejam todos bem-vindos. Temos vários vídeos aí no canal, você pode estar dando uma maratonada, quase não sai, hein? E é isso aí, tá bom? Forte abraço a todos, vou fechando mais esse vídeo aqui e até a próxima com mais um conteúdo, hein? Tony na Trilha, Ilhéus, Bahia. Forte abraço a todos. Valeu, minha galera. Tamo junto.